Bom dia pessoal. Hoje eu vou fazer um vídeo sobre um alternador, como tirar esse rolamento dessa peça aqui, ó. As mecânicas mais grandes já tem um sacador próprio para isso, né? Mas eu não tenho isso aqui porque aqui não consegui achar, tá? Esse é o alternador da Montana, um Valéu, tá? Eu uso esse sacador aqui, ó, tá? Eu vou colocar, espera um pouco o vídeo aí para mostrar para vocês. Vou encaixar ele no lugar aqui, aí depois eu explico, tá? Tá aí, ó, a peça está encaixada. Tem uns que o eixo fica um pouquinho mais para dentro, aí eu, ao invés de colocar a polquinha, eu pego um parafusinho, por exemplo, esse aqui assim, eu corto no tamanho que o eixo está ficado para dentro e boto o sacador na cabeça do parafuso. Porque se tu botar o sacador aqui, ele pode quebrar, danificar aqui, tá? E assim aqui ele sai bem fácil fora. Deixa eu ver se consigo afirmar aqui. Ó. Olha aí, deixa eu afirmar o telefone pra vocês verem. Aí, ó. Sai fácil, tá? E você não danifica a peça aqui, a polquinha é só você tirar. Viu? Tá? Mais uma dica importante aí pro pessoal, que hoje tem 2 alternadores para fazer, agora na parte da manhã. Então fica a dica aí, pessoal. Quem gostou aí, me segue no canal, curte meus vídeos aí para fortificar aí o canal, tá? Valeu, fiquem com Deus.